Retornamos mais uma vez ao vivo aqui através da fanpage do blog Egreste Notícia, felizmente para trazermos informações sobre um fato lamentável. Esse fato ocorrido aqui nas proximidades do distrito de São Domingos, onde infelizmente o senhor Severino José da Silva, de 63 anos de idade, foi vítima de afogamento. Nesse momento eu converso assim com a irmã do seu Severino. Ô amiga, como vocês receberam as informações sobre esse senhor que infelizmente morreu afogado? Chegou dizendo para a mulher que ele saiu para tomar banho. No mesmo instante que eles saíram, com um pedaço, ela chegou dizendo que ele tinha mergulhado e não tinha voltado mais. Aí o marido dela entrou dentro, aí não conseguiu, porque ele não sabia nadar. Aí ela veio me avisar, aí nós fomos. Aí meu sobrinho foi também. Aí quando eu cheguei já lá, aí meu sobrinho já tinha tirado ele, já estava fora da água. Aí nós viemos falar aqui com a polícia, viemos chamar a polícia. O pessoal que estaria junto com ele ali chegou a repassar a informação se ele teria bebido ou algo do tipo? Não, ele estava bebendo na casa dele. Aí de 3 e pouco eles saíram para ir para a barragem. Essa barragem próxima ali ao distrito de São Domingos. Ele residia ali na barragem, na verdade na fazenda onde tem a barragem, ou residia no distrito de São Domingos? Não, ele não vivia lá não. Foi a primeira vez foi hoje que ele saiu para ir tomar banho nessa barragem. Felizmente é de cortar o coração, né, mãe? É, com certeza. A convivência dele com a família? Quando ele estava bom, era boa pessoa. Agora, quando estava bêbado, só dava para dizer coisa mesmo com nós mesmo. Agora, infelizmente, é só lamentar. É, só lamento mesmo. As pessoas que estariam ali com ele ainda tentaram socorrer o mesmo no momento que viram ele se afogando? O rapaz que foi mais ele, o marido da mulher que veio me avisar, entrou, mas só que ele não sabia nadar e voltou para trás. Depois que ele começou a dar, ele diz eles que ele começou a dar chau a eles. Aí depois ele não afundou. Meu sobrinho disse que ele estava dentro de um buraco. Aí quando ele mergulhou, aí pisou no busto dele. Aí mergulhou e tirou ele. Provavelmente deve ter ficado preso. Foi. E ele bebeu demais. Já faziam de 3 meses a 4 meses que ele estava bebendo. Felizmente ele tinha um certo problema aí com o alcoolismo, né? Tinha. E ele tinha também problema de pressão. Aí quando ele parava, aí baixava no hospital. Ô amiga, ele deixa algum filho? Não, ele era solteiro. Só morava ele e minha mãe quando ela era viva. Agora é só lamentar. Com certeza. E o coração, é claro, da irmã segue apertado, né? É. Esperar agora que os procedimentos sejam realizados no IML e o corpo seja liberado, que a família possa velar, na verdade, e sepultar o corpo. É, com certeza. É um fato lamentável, né, irmã? É, ele só deu conforto. Só era o irmão macho que nós tínhamos, só era ele. Além dele, quantas irmãs? Eu acho que tinha umas 4 irmãs, que era 7. Aí morreu, agora há pouco morreu uma. Aí agora morreu ele. Eu não sei quantas ficou, não. Apesar do problema com o alcoolismo, é claro que a família sente a dor no coração. É. Ele era ruim para nós assim só quando bebia. Mas a pessoa, eu tirava por menos. Eu dizia coisa com ele. Quando os povos arengavam com ele, eu ia lá, tirava ele. Mas para deixar bater nele, eu não deixava não. Nem eu e nem minhas outras irmãs. Esperar que Deus conforte a família, né, amiga? Com certeza. Tá aí. Essa foi a irmã, na verdade, do Severino José da Silva, de 63 anos de idade. Bastante conhecido ali no distrito de São Domingos como Bill. Que infelizmente morreu afogado durante o início, na verdade, o final, na verdade, da tarde de hoje, ali no, nas proximidades do distrito de São Domingos, próximo também à estrada que dá acesso ao sítio Miguel Velho. É claro também que uma matéria completa sobre esse fato você poderá estar conferindo através do blog agrestenoticia.com. Com imagens de Ademilton Silva, a reportagem é de Anderson Mardoqueu.